E aí pessoal, aqui quem fala é o Felipe Três Balas com mais um vídeo de Assetto Corsa. E galera, mais um vídeo aqui para nossa série de Hot Lap. E olha o carro mais lotado aí no izinho, galera, Ford GT40, mano. Antigo, mano, é um carro bem antigo. E mano, o que mais me impressionou? Olha esse pneu de dragster, velho. Parece pneu de dragster isso daqui, velho. Cê é louco, mano. E olha o ronco, muito bolado também, manos. Vamos ver como é que eu vou me sair aí com ele em North Life aí, mano, na nossa série de volta rápida. E galera, votem no izinho que vai estar aparecendo agora aí, mano, pro próximo carro, mano, pro próximo carro aí no próximo vídeo. Vou deixar as especificações aparecendo aí na tela também. E manos, vamos ver como é que liga o farol aí, ó, o farolzão desse carro. Ó. Cê é louco, galera. Bora lá sem mais enrolação, manos. E manos, já vai deixando o like aí para ajudar e compartilhe também com seus amigos, mano, que isso ajuda muito. Bora lá, mano. Bora lá. Eu sei lá, velho, acho que eu vou ter dificuldade, mano. O carro é câmbio manual e é muito potente, velho. Eu, hein, galera? Por ser vintage, ele também não tem controle de tração, tem nada. Bora! Pneu de trás já esquentou já. Ixi, o freio é daquela maneira, galera. Eita, poxa! Bora reiniciar aí. Mano, sei lá. O freio é meio durinho, hein, velho. Bem, galera, o carro é bem difícil, mano. Já dei algumas tentadas com ele aqui. E, velho, tô falhando miseravelmente, mano. Caraca, esse carro aqui, ele é bem hardcore, câmbio bem longo. Então tem que estar sempre reduzindo a marcha, senão ele fica mortão. Então só bora, velho. E o freio não é lá essas coisas, mas também o carro é antigo, né, galera? Vamos dar um desconto. Ele me parece ter só quatro marchas, mano. Porque é muito longa mesmo as marchas dele, velho. E ele não vira muito bem, não. Vamos lá. Pelo menos os pneus esquenta rápido, então ele fica bem grudadinho na pista, né? Pneu slick vintage. Bora. Tomando bastante cuidado, não sei se eu vou fazer um tempo bom, galera. Apesar do carro ser rápido, ele não tá na mão do piloto ideal pra ele, tá ligado? Quarta marcha, 250 por hora na quarta marcha, velho. Vamos aí. Tomar cuidado pra não driftar, velho. Olha só, fazendo essa curva de segunda, velho. Coisa rara. Oh boy. Muito cuidado na saída de curva com ele. Bora. Olha lá, quase perdi o carro, velho. Uma zoada só, velho. Caraca. Aqui dá pra botar a primeira, ó, pra vocês terem uma ideia. Só amo. Sempre lutando com carro, velho. Tá maluco. Vamos ver o tempo que isso daqui vai fazer na minha mão, hein, galera. Olha só, a maioria dessas curvas eu faço em terceira com outros carros. Nesse aqui eu tô fazendo de segunda, velho. Por causa do câmbio, como ele é muito longo, precisa estar de segunda para aproveitar bem a marcha. Bora. Aqui de primeira. Nossa, velho.
E o volante lutando comigo toda hora, o carro lutando comigo toda hora, velho. Caraca. Eu não sei não, acho que o tempo que eu vou fazer com ele não vai ser lá essas coisas, galera. Imagina isso daqui na mão de um piloto, como deveria ser bom, hein, velho. Daqui a pouco a gente chega no carrossel. O bagulho é jogar sério com esse carro aqui, velho. Eita, poxa. Soltei o pé ali pra não arriscar demais. Uma quarta marcha agora, beleza. Vou fazer essa curva aqui. Caraca, galera. Tamo indo, mano. Já pensou a gente roda no carrossel? Tô achando que é lá que a gente vai rodar, velho. Ou é aqui mesmo? Fazer o carrossel de primeirinha, hein, galera. Sempre faço de segunda. Opa. Subindo na guia aí. Tamo bem. 4 minutos e 50 já de hot lap, mano. Muito difícil esse carro, galera. Bem difícil pra mim, aí. Deu uma pilotada nele, mas não peguei a manha, velho. A manha desse carro aqui, sei lá, é difícil, velho. Ó, muito cuidado na saída de curva, quase fiz merda. Se lotar o pé na saída de curva, você vai embora, velho. Tô só passeando com esse carro, hein, galera. Vamos lá. É que eu não tenho muita confiança, velho. Vamos passeando. Melhor do que não conseguir completar a volta, né? Pra mim pegar a manha com esse carro, eu precisaria de mais ou menos umas... Mano, mais de, sei lá, 5 horas de treino, velho. E como eu não sou piloto profissional e não tenho tempo pra isso, né, velho? Vamos indo aqui do jeito amador mesmo, né? Bora lá. Olha o medo que eu tô nessa descida, velho. Eu tô com medo do carro, galera. Achei que ia dar B.O. Bora. Mano, eu tô passeando demais, velho. Não tô entendendo. Ai, ai. Nossa, quase perdi o carro aqui. Bora. Tô quase chegando na reta final. Vamos lá. Tamo indo bem até, galera. 6 minutos e 42 até agora. Vamos, mano. Ele ainda vai mais rápido que certos carros, mano. Eu achei que ele ia ficar em último, porque eu tô pilotando nojentamente ele aqui. Olha só como eu errei a marcha. O carro que me deixou com medo é esse daqui, galera. Não fora o medo que eu tô dele, mano. É tipo, eu tô até suando, tá ligado? É que não dá pra ver na webcam, eu tô suando nesse carro aqui, velho. Vamos ver a top speed dele aí, galera. Finalmente chegando pra ver a top speed, mano. Olha só, já bateu 270 por hora. Quarta marcha é o máximo dele mesmo. Não tem quinta, ó. Ih, tem quinta sim. Ai, troquei. Será que a gente pega 300, velho? Acho que não, velho. Vai bem rápido de reta esse carro aqui mesmo, hein? Meu Deus. Vamos começar a brecar aqui. Legal, estamos chegando no final, galera. Já pensou o giro agora?
Bora aí, galera. Vamos ver nosso tempo. E é isso, galera. Nossa, foi muito ruim, mano. Foi ruim, mas foi o que deu pra fazer, mano. Até deixei morrer aqui, engatei uma ré com o carro andando. Aí, galera. 8 minutos, 4 segundos e 725 milésimos. Não foi um tempo muito bom, mas também um carro muito difícil, galera. Vamos dar uma olhada aqui, velho. Caraca, esse carro um dia eu vou trazer ele de novo, hein, galera. Só pra tentar melhorar esse tempo aqui que ficou ruim, galera. Opa, eu até mexi no negócio, né, pra mexer aqui, ó. Olha só, galera, esse daí foi o Ford GT 40, mano. Carro monstruosamente difícil e antigo, da hora, mano, demais. E galera, não esqueça de votar no Izinho aí pro próximo carro. O tempo dele vai aparecer aí na tabela pra vocês. Vamos ver como é que ele ficou, a posição dele. Eu acho que ele não ficou em último, hein? E galera, se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar aquele like e compartilhar com seus amigos pra ajudar. E se você for novo no canal e tiver curtido, se inscreva para mais vídeos. É isso, até a próxima.